Segunda-feira, dia 31 de outubro, é o último dia para regularizar bens de origem lícita que estavam fora do país, mas não haviam sido declarados à Receita Federal. Podem participar pessoas que moravam no Brasil em 31 de dezembro de 2014 e tinham recursos no exterior antes dessa data. Para aderir ao regime, o contribuinte deve apresentar a declaração e pagar o valor integral do imposto e da multa. Podem ser regularizados bens como depósitos, cotas de fundos de investimentos, ações e outros instrumentos financeiros, apólices de seguro, depósitos em cartões de crédito, fundos de aposentadoria ou pensão, imóveis e veículos. Não podem ser declaradas joias, obras de arte e antiguidades. O contribuinte não responderá criminalmente pelo envio dos recursos ao exterior, mas não é permitido regularizar bens originados de crimes de corrupção e tráfico de drogas. A partir do ano que vem, essas pessoas, se não promoverem a regularização neste momento, estarão sujeitas à fiscalização da Receita Federal, com uma multa agravada em 150%, bastante onerosa, e mais ainda uma representação para fins criminais junto ao Ministério Público Federal.